Oi, meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz e é um prazer estar aqui novamente para apresentar um conteúdo bem bacana para vocês que hoje são os cronógrafos de Kano. Oi, meus amigos, deixe o seu joinha, deixe o seu like, se inscreva no nosso canal. Tá? Ative o sininho porque é importante. Quanto mais vocês fizerem isso, mais vídeo a gente produz para vocês, tá bom? Então vamos lá falar a respeito de cronógrafo de Kano. Bom, hoje nós vamos utilizar essa gama, é uma gama Replay, tá? De 10 tiros com magazine. Ela tem supressor, tem aqui a luneta. É uma carabina de aproximadamente 200, 210 metros por segundo, tá bom? Por que a gente vai utilizar ela? Porque ela é de quebrar o cano, ela tem supressor e vamos usar o chumbo Gamo, é o Pro Match, que é de competição, que eles têm exatamente 1 grama de peso, tá bom? Então a gente vai testar aqui, porque a gente vai testar no local fechado, aqui é um quarto que eu uso para filmar. A gente vai fazer os testes aqui com luz artificial para a gente ver se funciona realmente esses cronógrafos, tá bom? Então tá aqui a gama que a gente vai usar. Como os cronógrafos são de cano, ele vai aqui na ponta do cano, a gente vai quebrar e vai dar 10 disparos para a gente ver se realmente funcionam esses cronógrafos e se realmente eles são precisos e se realmente eles não estão mentindo para a gente, ok? Vamos deixar aqui a gama Replay 10, vamos deixar aqui o chumbo que a gente vai utilizar e vamos falar de cada cronógrafo. Eu vou dar o nome de número 1, número 2, número 3 e número 4, para ficar mais fácil para a gente fazer os vídeos para vocês. Então agora eu vou puxar a câmera aqui pertinho e a gente vai falar de cada cronógrafo separado bem rapidinho e depois a gente vamos aos testes, ok? Vamos aqui com disparos com o cronógrafo número 1. Ali é uma master que ela afetar, então o chumbo não volta, mas é bom colocar o óculos, tá bom? Vamos ligar aqui o cronógrafo. O cronógrafo está ligando. Está fazendo a análise, ok. Diz que está pronto. Vamos colocar aqui o chumbo, ok. Primeiro disparo: 208, 204, 205. 207, 210, 211, 204, 205, 205. Vamos ver se tem mais um. 203, acabou, ok? Vamos chegar aqui perto aí para vocês ficar mais fácil. Então tá aqui, ó. Clica aqui assim no lateral, ó. Primeiro disparo, 208. Segundo, 204. Terceiro, 205. 207. 210, 211, 204, 205, 203, 203. O 11 falou que não tem, ok? Agora vamos desligar ele. Aperte, segura, desligou. Cronógrafo número 2. Tá? Cronógrafo 2, você liga ele aqui. Vamos colocar aqui. E vamos começar. Duzentos e 1,9. 198,6.
197.2. Cento e noventa e oito ponto três, cento e noventa e cinco ponto oito, duzentos e seis ponto dois, cento e noventa e oito ponto um. 205.3, 202.9, 206.6, tá? Vou levar aí próximo para vocês verem. Focar aqui, ó. Então aqui, ó. Então está marcando aí que eu dei 9 tiros, mas foram 10, tá bom? E tem todos os detalhes aí, os 10 tiros gravados aí, tá bom? O máximo foi 206.5, tá bom? Esse é o cronógrafo número 2. Bom, pessoal, vamos testar o cronógrafo número 3, é o Combro, tá? Vamos ligar ele aqui, tá ligadinho, bonitinho. Vão ser 10 disparos. Vamos lá. Que tem que apertar aqui metros por segundo, ó. 199.9 metros por segundo. Vamos pro próximo. Tem que clicar aqui um metro. 199 também. Eu não sei se tem que apertar toda vez reseta. Reseta. E vamos lá. 200 metros por segundo. Ó, parece que tem que resetar toda vez que você vai atirar. Tem que resetar toda vez. 200. Infelizmente, pelo que eu entendi aqui, esse cronógrafo toda vez ele reseta. Vamos aqui. 200 metros por segundo. Vou resetar de novo. .1, tá? Eu vou mostrar aí para vocês que tem que resetar. Ele marca tira tira. Eu acho que ele só vai marcar se tiver com ligado diretamente no computador, tá? Então vamos lá aqui, ó, ó lá, ó. Tá vendo aqui? Bom, vamos aos testes ao Aircrony, tá? Vamos colocar ele aqui, são 10 disparos também. .206 .201
Bom, acabou, ok? Vou mostrar aí para vocês agora. Olha, como vocês podem ver, esse daqui, olha lá, foram 10 disparos. A energia média de 20 joules, ponto 42. A velocidade média 202 metros por segundo. A velocidade mínima 198. Velocidade máxima 206. Teve um desvio aí de 8 metros, né, do máximo para o mínimo. E o desvio entre média é 2,94 metros por segundo, tá? Chumbo de 1 grama, ok? Oi, meus amigos, então vamos para as considerações finais. Cronógrafo número 1. Cronógrafo número 1, ele pode ser utilizado tanto em armas que têm supressor ou armas que têm apenas o cano. Então, tem um suporte aqui apenas para o cano e com esse suporte aqui de borboleta para quem tem supressor, porque é mais grosso, tá? Ele tem bateria recarregável, você recarrega via USB, você consegue recarregar o seu cronógrafo. É um cronógrafo simples, mas é um dos mais baratos e mais rápidos de você aprender, porque você aperta um botão e ele já está funcionando, tá? Ele já está praticamente pronto para uso e ele marca todos os seus disparos. A vantagem que eu vi desse cronógrafo, que de acordo com você vai disparando, você já tem a leitura. Você dá o disparo, você já imediatamente você vê a leitura já da velocidade. Como ele é todo aberto, como vocês podem ver, ele é todo aberto, você pode utilizar em armas de altíssima potência que não tem problema algum. Então você consegue também ver vários tiros, né, de acho que se não me engano de 1 a 100, e fácil de desligar também. Aperta, segura e desliga, tá? Essa chapinha de alumínio aqui embaixo foi nós que colocamos, porque achei muito frágil essa peça daqui. Então, para a gente não danificar, colocamos essa pecinha aqui de alumínio, tá? Ficou bom pra caramba. Cronógrafo número 2. Também você consegue recarregar a bateria dele via USB. Você coloca aqui via USB, recarrega. Ele é todo aberto também, que você pode usar em armas de alta potência. E também pode ser colocado em canos que tem supressor ou em canos normais com esse suporte. Também essa chapinha foi a gente colocou para não danificar essa parte aqui. Parece que é muito sensível, então a gente colocou essa chapinha. Ficou muito bom. Ele trabalha bem simples, basta você ligar ele aqui, tá? Ele já começa a marcar, marca em metros por segundo, tá? Marca metros por segundo e você aperta aqui um sistema, aperta aqui o segundo botãozinho, ele marca até 120 tiros, tá? Ele grava e não apaga. Então, se você desligar ele aqui e ligar de novo, os tiros vão estar aí. Só não sei como apaga isso daqui, porque ele é todo em chinês. É o único inconveniente que eu vi nesse cronógrafo, que ele é em chinês. Então, como que a gente vai entender? Então, eu não sei como que apaga, como que não apaga. Então é complicado, mas funciona muito bem em metros por segundo, tá bom? Esse é o segundo cronógrafo. Terceiro cronógrafo. Esse cronógrafo aqui, ele é em plástico. Eu achei ele bem complicado para instalar no cano, tá? Tem que saber alinhar, porque o furo dele aqui é bem detalhado, aqui é bem fino. No próprio manual dele diz que é no máximo 75 joules, que é a velocidade máxima, ou energia máxima para esse cronógrafo. Então ele é bem sensível, tá? Não é nada robusto, vamos dizer assim. Funciona, ele é bem calibradinho, funciona certinho. Você consegue colocar o peso do chumbinho e ver. A única coisa que eu achei desagradável nele é que toda vez que você dispara, você tem que resetar. Então vamos, ó, você liga aqui, efetua um disparo, você tem que resetar. Efetua um disparo, tem que resetar. Apesar de ele ter aqui o cabo USB, eu não sei ainda se funciona bem no computador ou não. Acredito que sim, mas eu achei inconveniente toda vez ter que resetar. Mas funciona perfeitamente, funciona normalmente e marca em metros por segundo. Pode ser falta de experiência minha, pode ser que ele grave em sequência, mas ainda não sei como funciona, tá? Aqui nós estamos testando a praticidade do cronógrafo, ok? Praticidade do cronógrafo, ele é prático ou não. E por fim aqui o cronógrafo número 4, que é o Aircrony.
Ele é a pilha com três pilhas AAA e ele tem três botões. Um botão para ligar, aqui, desculpa, são quatro botões. Um botão para ligar, outro botão para você selecionar as velocidades, né? Tipo assim, você verificar, por exemplo, eu vou clicar aqui, ó. Você vê, você clicou uma vez, você vai ver aqui o peso, você pode aumentar o peso ou diminuir. Você clicou de novo, ele volta. E se você clicar aqui, você vai ver o número de disparos e tudo, bem bacana. E ele tem um cabo USB que você pode ligar no seu computador e ele joga tudo para o computador, tá bom? Ele tem que estar ligado e conectado no computador para fazer isso, ok? Agora, opinião pessoal minha, tá? Se eu fosse começar a atirar com arma de ar comprimido, se eu fosse iniciar, eu optaria por essa primeira opção aqui, que é bem prático, fácil de você instalar na carabina, fácil de você visualizar e ele faz o que promete, tá? Então ele promete lá cronografar certinho, ele é bem preciso mesmo. Então começaria por isso aqui. Se eu tivesse mais experiência, né? Se eu fosse como eu sou hoje, eu ficaria com o Aircrone, que é bem prático e bem fácil de trabalhar com ele. Então eu ficaria com o primeiro e com o quarto, tá? Não que os outros sejam ruins, tá? É que dos quatro que eu testei, eu ficaria com esse ou com esse. Mas todos funcionam, todos fazem seu devido serviço, ok? Espero que tenham gostado desse vídeo. Por favor, se vocês têm interesse em algum desses cronógrafos, entre em contato que a gente está vendo esses cronógrafos. A gente vai vender para comprar mais produtos para fazer review para vocês, ok? Então cada um tem um valor aqui. Pode entrar em contato que a gente faz questão de atender vocês muito bem. Muito obrigado, até a próxima!